E aí pessoal, tudo bem com vocês? Marcão do canal Bora Voar. Eu vim aqui para esclarecer para vocês qual a forma correta de participar da mega doação de drones que nós estamos fazendo em parceria com o canal Vanzan Hobby e Senhor e Senhora Drone. Confere aqui com a gente. No YouTube, procure a página Vanzan Hobby Drone. Se você não for inscrito ainda, inscreva-se no canal e ative o sininho para receber as notificações. Procure o vídeo onde falamos da mega doação de drones. Entre no vídeo. No campo de comentários do vídeo, escreva "já ganhei". Lembre-se, isso tem que ser feito no vídeo do canal Vanzan Hobby. Entre no canal Bora Voar e no canal Senhor e Senhora Drone e inscreva-se nos dois canais, lembrando de ativar também o sininho nos dois canais. Pronto, você já está participando. Agora é só torcer e esperar o sorteio do dia 3 ao dia 9 no canal Bora Voar. Não desanima não se você não ganhar dessa vez. Esse é apenas o começo daquilo que a gente vai fazer para vocês. Tem muita coisa para vir por aí. A nossa parceria está apenas começando. Um forte abraço para vocês. Espero vocês na primeira live no dia 3 de dezembro. Boa sorte!